Vamos, galerinha. Se você gostar, dá um like, inscreva no canal, seu amigo bom games, galerinha. O maluco tá lá em cima, mano. Ia matar meu amigo na vaga. Não, matei não. Fazer dancinha. Mataram ele, gente. Foi eu. Respeita o bombeiro, rapaz! Respeita o bombeiro! Tá aí, galerinha. Se você gostar aí, dá um like, inscreva no canal, seu amigo Bombeiro Games. Valeu, galerinha! Seu amigo Bombeiro Games. Abusada, mente.